hoje tirar 5 minutinhos de oração. Todo dia mete a cara no WhatsApp. Acorda de manhã, WhatsApp. Orar que é bom nada. Tá no ônibus, em vez de intercedendo pra não ter acidente, tá no WhatsApp com conversinha. Larga esse WhatsApp, vai orar e lê a Bíblia. Vigia, Vaso. Você tá ficando muito nesse WhatsApp aí, Vaso. Vamos vigiar, hein? Você tem que ficar crente, ó. Tá doido? E vai curtir a minha página, Irmão Rodrigo, e tchau.